Maurício,
Vindo o Márcio Silva, Coelho e Júlia de São Paulo. Da primeira vez é Adriano Gaianã. Não, 275, aqui da cidade de Itatiba. Thank you.
Gente, como eu tinha dito, constante no ciclo baixo. Adriano Canhanhan e Leandro German de olho no tempo 5.094 é o campeão e também o recordista da categoria. Novo recorde de Adriano Canhanhan. Cara, e outra coisa, como é que tá se sentindo Adriano Canhanhan ganhar recorde? E claro, teve aquele espírito um pouquinho louco quando viu o Leandro German e não lembrou os velhos tempos?
Lembra, sem sombra de dúvida. O Leandro também, cara. Graças a Deus, a arrancada foi uma coisa que me deu muitos amigos. E eu tô há bastante tempo nisso e é muito gratificante quando você vê e você tem uma relação tão boa com todo mundo. Assim como eu falei da equipe do Roder Jean, eu falo... Competir com eles já é um prazer. Lógico que a cereja do bolo é ganhar. E a gente gosta de ganhar, a gente é competitivo. E a gente gosta de ganhar numa condição dessa, um field de 16 carros na 5-0, um field de 8 promodes na promode. Então uma competição acirrada, essa luta, esse desespero pra gente é muito gratificante. Muito, muito, muito. A gente tá muito feliz. Bom, e pra nós encerrarmos, vamos deixar uma data. 20 de abril, no Prep Speed. Estarei aqui na locução, estaremos aqui no ao vivo do Hot 402. E a Leandro vai estar andando no Prep também? Vamos tentar. Eu tenho muita coisa agora pela frente. A gente tem viagem, volta, teste fora, vem pra cá. Tem outras coisas pra resolver na pista. Eu vou tentar. Mas, vamos ver. Vou tentar. Se Deus quiser, eu vou estar no No Prep, sim. Vamos fazer. Obrigado. E excelente semana. E que possa ter aí um ano abençoado. É isso aí. Queria agradecer também toda a galera que ficou no ao vivo, assistiu pra gente. A gente faz o show pra quem vem aqui e pra quem tá assistindo em casa também. A gente se preocupa muito, o nosso esporte é de entretenimento, então o nosso respeito com o público sempre vai ser gigantesco e a gente agradece muito a presença de todo mundo aí, virtualmente ou aqui. Obrigado, Adriano. Obrigado, valeu, Jackson. Valeu, Rod.